Cumprimentos nessa série. O cientista espiritual André Luiz. Eu tô, isso o André Luiz escreveu, está na página 49 da sexta edição do livro Evolução em Dois Mundos. Esse livro, ditado por Chico Xavier e Valdo Vieira, da editora FEB, Federação Espírita Brasileira. Ele fala das algas verdes. Aí eu, eu falei nesse instante de onde veio as algas verdes do Liptox. Mas olha o que, é que ele vai dizer aqui, ele disse, ó, os biologistas dos últimos tempos costumam perguntar sem resposta se as algas verdes, proprietária de estrutura particular, recendem das primitivas cianofícias de tessituras mais simples, nas quais a, fioci, a fiociana associada à clorofila é o pigmento azulado de sua composição fundamental, o hiato existente em que dá com os hugo de, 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 de vias ao desenvolver o mutacismo foi preenchido pelas atividades dos servidores da organagênese terrestre, que submeteram a família do Leptotrix a profundas alterações no campo do espírito, transformando os indivíduos mais completos, que reapareceram metamorfoseados nas águas referidas. Invadiram luciariamente luci as águas, estalando no ciclo progresso e renovação. Ele está dizendo que é, as algas verdes não, não vêm não da, das a a as a algas é, é, cenofícias, que, que ela tem a base da, da, do, que o pigmento fica azulado. É diferente, ela. Ela não vem, porque muitos acham que vem daí. Ela diz que vem, ele garante que vem dessa bactéria, leptócrates, que foi, sofreu alterações no campo espiritual, porque o, o princípio inteligente vem, reencarna, volta. Então, ele sofre alterações aqui e do outro lado. Nessa bactéria sofreram várias alterações para permitir o início das algas verdes aqui, essas algas verdes e abrir um leque de grandes mudanças no planeta e preparar o terreno inclusive para reprodução sexuada, sexuada ia começar aí, então aí ela invade porque existia muito esse, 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 essa essa bactéria a a Liptochris. existia muito que eu falei no capítulo anterior, e, e ela vai, é, é, o Lipitótrix, era, sofreu um, grandes alterações porque eles tiveram morte em massas para ter alterações para vir nascer em massa também as algas. Olha os seres evoluídos trabalhando nesse equivalente o perispírito dessa bactéria para vir ajudar na formação do perispírito das algas que ia servir de modelo para o nascimento das algas verdes, que ia abrir um leque de, de, de grandes de grande informações na, nessas mudanças nessas mudanças então ele ia ter grande que tinha esse já tinha um pigmento da clorofila associado já para começar o grande desenvolvimento através das suas mutações em cima desse trabalho dessa Águas verdes. Água verde é um ponto de referência muito importante. Os biologistas até consideram a água verde um ponto importante, mas não sabem essas informações que o André Luiz traz, que com certeza são hipóteses revolucionárias para o mundo acadêmico hoje que estuda as próprias algas verdes, é uma revolução. Que Deus te guarde, meu irmão, continue nessa série. O cientista espiritual André Luiz. Até o próximo encontro nosso.